Intercine. Ligue agora e escolha o filme de amanhã para ver uma perseguição implacável envolvendo um homem numa trama de tensão e suspense. Coroa, você vive. Cara, você morre. Ligue 0800-708-1011. Ou para ver a história do polêmico romance entre uma das mais famosas estrelas de Hollywood e o irmão do presidente Kennedy, Marilyn e Bob, o escândalo enterrado. Ligue 0800-708-1012. Ligue agora e escolha o que você quer ver amanhã, depois do programa do Jô, em Intercine. Atenção, ligações encerradas. Daqui a pouco você vai conhecer o filme mais votado para amanhã em Intercine. O filme escolhido pela maioria foi Marilyn e Bob, o escândalo enterrado. Amanhã você vai ver a história do polêmico romance entre uma das mais famosas estrelas de Hollywood e o irmão do presidente Kennedy, Marilyn e Bob, o escândalo enterrado. Amanhã em Intercine.